Olá, meu nome é Lucas Constantini, sou chefe pâtissier e estou aqui para fazer mais uma receita para a padaria 2000. Vamos lá? A gente vai fazer uma verrine de chocolate com creme de manjericão e laranja. A gente derreteu o chocolate, esse chocolate amargo, derretemos ele no micro-ondas, fervemos o creme de leite. Vamos misturar ele com chocolate. Misturar bem. Até ele homogeneizar. Não será um creme, na verdade, bem durinho. Que como é uma verrine, é bom um creme mais leve. Agora a gente vai juntar o uísque. Agora a gente vai colocar a ganache no saco de confeitar e vamos colocar na verrine. Não colocar muito, que ainda vai o creme em cima. Agora a gente vai levar a verrine para gelar, para depois poder colocar o creme em cima. Dando continuidade, agora a gente vai finalizar o creme. Vamos levar o suco de laranja e o manjericão, deixar ferver. Enquanto ele está aqui fervendo, a gente vai misturar as gemas com o açúcar. Agora a gente vai misturar as gemas com açúcar. E mexer bem. Até ficar bem esbranquiçada. Vamos pegar o suco de laranja que está fervendo, ferveu. Vamos coar aqui em cima do creme aos poucos. Misturamos todo o líquido e agora a gente vai voltar para a panela até esse creme engrossar. Agora vamos finalizar a verrine de chocolate com creme de laranja e manjericão. O creme gelou, a ganache também. Agora a gente vai acrescentar na verrine. A ganache já está bem durinha. Vamos colocar uma quantidade do creme. E vamos finalizar com manjericão. Espero que tenham gostado e até a próxima!